Olá, alunos do nono ano! Hoje nós vamos ter a aula 4 de matemática. Eu sou a professora Julie, vamos começar. Então a gente está fazendo uma revisão, certo? Aula 1, 2 e 3 foram revisão dos conjuntos. 1 é conjunto dos números naturais, 2 conjunto dos números inteiros e na aula 3 conjunto dos números racionais. Hoje nós vamos ver então o conjunto dos números reais e do conjunto dos números irracionais. Agora não é mais uma revisão, é mais aprofundadinho um pouquinho, porque vocês viram isso bem pouquinho no ano passado. Então é um conteúdo aí meio novo, certo? Então prestem bastante atenção na aula de hoje e anotem bastante coisa. Então o objetivo nosso de hoje vai ser reconhecer um número irracional como um número real cuja representação decimal é infinita e não periódica. Compreender que o conjunto dos números reais é formado por todos os números que nós estudamos. Então, para a aula de hoje, você vai precisar do seu caderno, caneta, lápis, borracha e de uma régua. Porque hoje nós vamos trabalhar um pouquinho, né, na hora dos exercícios ali, vocês vão trabalhar um pouquinho com a reta real. E para fazer a reta real, a gente sabe que precisa de uma régua, ok? Então, vamos começar com o conjunto dos números irracionais. O conjunto dos números irracionais, ele vai ser formado, então, por números decimais não exatos. Beleza, a gente já tinha visto ali alguns números decimais não exatos, que eram as dízimas periódicas. Mas reparem que números decimais não exatos que possuem uma representação infinita e não periódica, ou seja, que não se repete em nenhum momento. E que também não podem ser escritos como fração com com numerador e denominador inteiros. Ou seja, um número irracional ele não pode ser escrito como uma fração e ele também pode ser representado como uma dízima infinita e não periódica. A representação desse conjunto é um símbolo, que é um i ali com dois risquinhos, bem simples de fazer, certo? Um i com dois risquinhos, só isso. Agora, vamos partir do que a gente estudou na última aula. A última aula foi o conjunto dos números racionais, certo? Então, dentro do conjunto dos números racionais, a gente tinha uma informação importante. Para um número ser um número racional, ele tem que obrigatoriamente ser possível, né? Pode ser possível que ele seja representado por uma forma de fração, mas obrigatoriamente deve ser possível isso, essa representação. Eu tenho que conseguir escrever esse número na forma de uma fração, nem que seja colocando 1 embaixo para dividir, mas eu tenho que conseguir essa divisão, certo? Agora, a definição do conjunto dos números irracionais é completamente o oposto, não é? Ele não falou que eu não consigo escrever na forma de uma fração? Então eu vou ter que agora esse conjunto dos números irracionais, ele não vai ter nenhum termo em comum com o conjunto dos números racionais, que foi o que a gente viu na última aula. Lembram que o conjunto dos números racionais, ele também incluía os números inteiros e os números naturais. Agora o conjunto dos números irracionais não tem nada a ver com esses números, porque ele não pode ser nenhum daqueles números. Por isso que na hora de representar esses dois conjuntos, percebam que eu não posso ter nenhum termo que esteja nesses dois conjuntos, ou seja, eles vão ser completamente separados, ok? O conjunto dos números naturais, ele está dentro do conjunto dos números inteiros, que está dentro do conjunto dos números racionais. Porém, o conjunto dos números irracionais, ele não se cruza com o conjunto dos números racionais. Eles são completamente opostos, certo? Vamos então agora pensar alguns exemplos de números irracionais. Lembra que a prof falou na última aula que a maioria dos números que a gente usa são números racionais e que existiriam apenas alguns que seriam irracionais? Então a gente vai ver quais são esses alguns que são irracionais, porque da grande maioria os números são sim racionais. Então o primeiro exemplo de números que são irracionais são as raízes não exatas. Quais raízes não exatas? Qualquer uma delas. Raiz de 2, que é uma raiz não exata, ou seja, eu tenho depois do 2 ali, na raiz de 2, no caso, eu tenho 1,41, 42, 1, 3, 5, e eu vou ter uma sucessão de números infinitos e não periódicos, ou seja, nunca vai se repetir. Eu nunca vou ter uma sequência que nem eu tinha nos números racionais ali, nas dízimas periódicas, porque a dízima periódica ela me trazia uma sequência.
1,14, 14, 14, 14, 14. 1,28, 28, 28, 28. Isso não acontece nos números irracionais, porque aqui eu estou trabalhando com dízimas não periódicas, ou seja, que não se repetem em momento nenhum. Outra raiz que não vai ser, que não é exata, vai ser ali raiz de 3. 1,73, 20, 50, 80. E eu continuo infinitamente sem uma repetição de números, ok? Lembra então, raízes não exatas. Agora, as raízes exatas, elas são racionais, porque a raiz exata vai dar uma resposta de um número inteiro ou um número natural, certo? Que faz parte, então, dos racionais. Os únicos que não são, são as raízes não exatas. Tenho também raiz de 11. 3,16662479. Essa sequência, gente, qualquer raiz que não seja exata, ela vai ser, então, um número irracional, ok? Outro exemplo de número irracional é o número π, aquele que a gente usa bastante na geometria, certo? Que é representado por esse símbolozinho aqui. O número π, ele é um número irracional, porque ele também é uma sequência infinita de números que não se repetem, certo? Então, 3,14, 15, 9, 2, 6, 5 e segue sem repetir. A gente também, vocês vão estudar no ensino médio, que a gente chama de constante de Euler, que também é um número irracional, beleza? Agora, a gente acabou os irracionais, vamos para o conjunto então dos números reais. Qual é o conjunto dos números reais? Então, o conjunto dos números reais, ele vai ser formado por todos os conjuntos que a gente já estudou. Como assim? A gente já estudou quais conjuntos? Naturais, inteiros, racionais, irracionais e reais. Irracionais. Os conjuntos dos números reais nada mais é do que todos esses conjuntos aqui junto, certo? Então, matematicamente, a gente fala que ele é formado pela união do conjunto dos números racionais com o conjunto dos números irracionais. Por que que a gente fala isso? Vou voltar aqui até para vocês visualizarem. Porque nada mais é do que a união desses dois aqui. Eu vou unir o conjunto dos números racionais, que já inclui os inteiros e os naturais, vou unir, ou seja, juntar com o conjunto dos números irracionais. Então, a união desses dois aqui me dá o conjunto dos números reais, que nada mais é todos os números que nós já estudamos. Então, a representação do conjunto dos números reais é esse R aqui duplicado. Na hora de escrever no caderno, a gente geralmente faz dois risquinhos no começo e faz assim, essa representação, certo? Para ter o conjunto dos números reais aqui. Porque no caderno fica difícil fazer essa representação ali, mas é ela. E aqui o que a prof acabou de falar, o reais é a união do conjunto dos números racionais com o conjunto dos números irracionais, beleza? Então ali, esse símbolozinho de U ali é de união, ok? Visualmente, falando deste conjunto dos números reais, que nada mais é do que a união do Q com o I, ou seja, a união dos números racionais com o conjunto dos números irracionais. Portanto, todos os números que nós estudamos são reais, ok? Quando eu estou falando de qualquer número, seja ele irracional ou racional, ele vai ser um conjunto real, ok? Então, aqui nós temos o conjunto dos números naturais, aqui nós temos o conjunto dos números inteiros e aqui nós temos o conjunto dos números racionais e, por fim, o conjunto dos números irracionais e dos números reais, certo? Então, quando eu falei para vocês que a gente ia usar a régua ali, é para representar a reta real. O que que significa? O que que seria a reta real? A reta real é aquela reta onde a gente consegue representar todos os números que a gente estudou, certo? Então, o conjunto dos números reais ele é formado por todos os números que existem. Isso significa que a gente consegue representar todos eles na reta real. Visualmente, a gente entende, então, isso daqui, certo? A reta real... outra coisa importante que a gente esqueceu, que a prof esqueceu de falar, é que o conjunto dos números reais ele também é infinito, né? Claramente. Temos aqui, então, a reta real, que é uma reta infinita, que começa no negativo infinito. Temos aqui o zero origem e nós vamos para o infinito positivo, certo? A representação dos números dentro dessa reta podem ser das mais variadas formas. A gente usa sempre os números inteiros aqui para fazer a demarcação principal da nossa reta, né? Então, se vocês repararem, esses vermelhinhos aqui são números inteiros, ok?
Eu tenho aqui menos 17 sobre 4. Esse número é o quê? Natural, racional, inteiro? Vamos pensar. Inteiro ele não é, certo? Natural também não. Porque primeiro que é negativo, já não pode ser natural. Segundo que é uma fração, também não vai ser natural. Se ele é uma fração, então ele vai ser um número racional. Outro número aqui, menos 5 meios. Mesma coisa, eu tenho um número racional, porque menos 5 meios nada mais é do que 5 divididos por 2, que eu também posso representar de uma forma com vírgula, de uma forma decimal, que é 2,5 negativo, certo? Percebam que na hora de colocar o número dentro da reta, eu vou ver aqui. Se eu tô falando de menos 2,5, então eu sei que vai ter que ficar entre o menos 2 e o menos 3, certo? Então é isso que eu uso aqui na hora que eu tô falando da minha reta real para eu poder identificar onde que vai ficar os meus valores. Mesma coisa desse menos 17 sobre 4. Eu sei que vai ser 4, alguma coisinha. Então eu sei que ele vai ser depois do menos 4. Depois no caso não, né? Antes aqui na reta, ok? Menos 4 terços, de novo, um número racional. Eu sei que ele vai ser menos 1, alguma coisa. Então vai aqui, menos 1, alguma coisa, um pouquinho antes do menos 1. Agora, um meio, eu sei por certeza que um meio é 0,5, ou seja, exatamente metade do espaço entre o 0 e o 1. Então, eu vou colocar esse um meio bem aqui. Agora, falando de raiz de 2. Raiz de 2 é uma raiz exata ou uma raiz não exata? É uma raiz não exata. E o que a gente acabou de estudar? Que um número, ou seja, uma raiz não exata, ela é um número irracional. Então, esse menos 2 aqui é um número irracional. Mas ele pode ser representado dentro da reta real. A gente viu que ele vale mais ou menos 1,41. Então eu vou colocar aqui um pouquinho antes do 1,5, mais depois do 1, certo? Então é 1,4 alguma coisa, vai mais ou menos aqui, ok? 3 meios, nada mais é do que 1,5, por isso que ele vai exatamente aqui neste pontinho entre o 1 e o 2, ou seja, bem na metade. Raiz de 3, mesma coisa, é um número irracional, porque ele é uma dízima não periódica, e ele é aproximadamente, então, 1,73. Mesma coisa, eu coloco ele ali depois do 1,5 e antes do 2, ok? 11 sobre 4, ou 11 quartos, ele vai aqui um pouquinho antes do 3, porque é a posição que ele seria ali, que é 2, alguma coisa. O pi, que é 3,14, vai aqui logo depois do 3. O 38 sobre 9, eu vou usar sempre, gente, o meu número decimal para eu saber mais ou menos aonde que fica na minha reta real, porque fica mais fácil de visualizar. Mas eu posso sempre escrever o número na forma de fração, ok? Lembrando ali, que nem a prof falou ali, no raiz de 2 e no raiz de 3, raiz de 2 e raiz de 3, a gente usa o valor aproximado, ou seja, a gente pega ali aproximadamente duas casas depois da vírgula para ter uma noção de onde que esse valor vai ficar, ok? Então a gente usa esse símbolozinho ali com o tio de aproximado, ok? Então quando eu vou representar um valor na minha reta real, eu vou usar geralmente o valor com vírgula ou o valor decimal para eu encontrar a localização desse número mais corretamente na minha reta. Lembrem-se que para eu desenhar uma reta real, eu preciso ter a mesma distância entre um valor e outro, certo? Então, a mesma distância que eu tenho aqui do menos 1 para o 1, para o 0, desculpa, a mesma distância do menos 1 para o 0, eu tenho que ter do 0 para o 1. Então, se eu vou fazer 1 centímetro cada espacinho, todos eles precisam ter 1 centímetro. Porque a reta real é uma divisão, aí tem que ser bem certinho, bem exato, certo? Então, se eu vou usar 1 centímetro para todo mundo. Se eu vou usar 2 centímetros, 2 centímetros para todo mundo. Se eu vou usar 3 centímetros, certo? Dos números inteiros aqui, certo? Então, a cada número inteiro aqui, eu tenho que ter a mesma distância de um para o outro, beleza? Espero que vocês tenham entendido, então, o conjunto dos números irracionais e o conjunto dos números inteiros. Qualquer dúvida, revisem tanto a aula de hoje quanto as aulas anteriores, porque se vocês pararem para perceber, a aula de hoje nada mais é do que um pouquinho de uma junção de todas as aulas que a gente já teve ali da revisão dos conjuntos. Então revisem essas aulas se vocês têm alguma dúvida, revisem o material escrito, façam os exercícios com bastante calma e atenção para vocês terem, entenderem direitinho o que a gente estudou aqui até agora, né? Então façam os exercícios com bastante atenção
E qualquer dúvida, vocês têm o material aí para vocês revisarem tudo bem com calma. Vejo vocês então na próxima aula.